Bom dia aos vereadores, aos nossos funcionários, nosso muito obrigado. Peço ao primeiro secretário que faça a verificação de quórum. Senhor presidente, bom dia. 12 presenças em plenário. Havendo número legal, peço faça a leitura do expediente. Quinta reunião ordinária de 17 de novembro de 2022, da 19ª Legislatura. Projeto de lei número 153/2022, dos excelentíssimos senhores vereadores Jackson Wagner dos Santos Barbosa e Marcos Fernandes de Araújo, instituindo o Dia Municipal das Doulas no calendário oficial de Duque de Caxias. Projeto de decreto legislativo de número 388/2022, do excelentíssimo senhor vereador Clóvis Mororó Magalhães, concedendo ao ilustríssimo doutor Tiago Pereira Rezende Silva a medalha doutor Moacir Rodrigues do Carmo. Decreto legislativo de número 389, do excelentíssimo senhor vereador Marcos Paulo Barbosa Tavares, concedendo à ilustríssima doutora Ana Maria Ferreira da Costa a medalha Cidade de Duque de Caxias. Projeto de decreto legislativo número 391/2022, do excelentíssimo senhor vereador Nivão Almeida, concedendo ao ilustríssimo doutor Luca Borges da Fonseca Freire a medalha doutor Moacir Rodrigues do Carmo. Indicação número 4863/2022, do excelentíssimo senhor vereador Alex Francisco Cunha Alves, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito realização periódica de mutirão de limpeza, incluindo capina e varrição em toda a extensão da Rua Amazonas, localizada no bairro Parque Felicidade, primeiro distrito deste município. Indicação número 4866/2022, do excelentíssimo senhor vereador Axilei Silva do Carmo, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito a colocação de placas indicativas contendo o nome do logradouro e CEP na rua Luiz Cláudio Ribeiro Moreira, localizado no bairro Chacra, Rio Petrópolis, segundo distrito deste município. Indicação número 4868/2022. Indicação número 4868/2022, do excelentíssimo senhor vereador Celso Luiz Pereira do Nascimento, solicitando à Companhia Águas do Rio a instalação de rede de abastecimento de água potável ao longo da rua Marquesa de Santos, notadamente no trecho entre as ruas Lauro Sodré e Delgado de Carvalho, bairro Vila Santo Antônio, segundo distrito deste município. Indicação número 4872/2022, do excelentíssimo senhor vereador Jackson Wagner dos Santos Barbosa, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito um estudo técnico a fim de implementar em todos os prédios públicos municipais o sistema fotovoltaico para gerar energia elétrica a partir da captação dos raios solares, relevante medida em prol da redução de custos para o erário. Vereador Marcos Fernandes de Araújo, com a indicação 4874, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito Carvacol para limpeza e desobstrução da rede de esgoto e dos bueiros existentes ao longo das ruas Seabra Sobrinho, Francisco Tomé e Poti, localizada no bairro Centenário, primeiro distrito deste município. Indicação número 4876, do excelentíssimo senhor vereador Marquinhos da Pipa, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito um estudo no sentido de promover revitalização com o serviço de paisagismo na estrada do bairro Jardim Anhangá, localizada na rodovia Rio Magé, altura do quilômetro 5.5, sentido Rio de Janeiro, próximo à Escola Municipal Professora Dulce Trindade Braga, terceiro distrito deste município. Indicação número 4880, do excelentíssimo senhor vereador Michael Alexandre Gervásio, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito
um estudo no sentido de construir um campo de futebol, incluindo alambrados e vestiários, em terreno existente na rua Capineira, loteamento Parque Vila Nova, centro deste município. Indicação número 4884/2022, do excelentíssimo vereador Nivão Almeida, solicitando ao excelentíssimo prefeito serviço de pavimentação e drenagem em toda a extensão da travessa Bermina e ruas A, Cunhabebe e Cabreúva, localizado no bairro Jardim Rossi, terceiro distrito deste município. Indicação número 4886/2022, do excelentíssimo vereador Valdeci Nunes da Rosa Filho, solicitando ao excelentíssimo prefeito um estudo no sentido de, no âmbito deste município, adotar as ações necessárias para responsabilizar empregadores que não fiscalizem o adequado uso de equipamentos de proteção individual nas instituições pelas quais são responsáveis. Requerimento número 4429/2022, do excelentíssimo senhor vereador Clovinho, consignando moção de aplausos ao ilustríssimo senhor Benigno Rangel Cortes, técnico em radiologia, pelos relevantes serviços prestados ao atuar de modo eficiente, proativo, gentil e dinâmico, visando desenvolver um trabalho de excelência. Requerimento número 4431/2022, do excelentíssimo senhor vereador Michael Alexandre Revásio, consignando moção de congratulações ao ilustríssimo senhor Adriano Ponte do Nascimento, capelão e membro da Associação Juiz de Paz de Capelania Eclesiástica do Brasil, por desenvolver um incansável trabalho em prol da difusão do Evangelho e de valores como empatia, tolerância e perdão. Requerimento número 4435/2022, do excelentíssimo senhor vereador Valdeci Nunes da Rosa Filho, consignando moção de aplausos ao ilustríssimo senhor Rafael da Silva Gonçalves, pelos relevantes serviços prestados ao atuar de modo eficiente, proativo, gentil e dinâmico, visando desenvolver um trabalho de excelência. Processo número 1658/2022, do Conselho Municipal dos Direitos da Mulher de Duque de Caxias, encaminhando cópia da ata da reunião ordinária do mês de setembro de 2022, publicado em Boletim Oficial número 7210, de 31/10/2022. Processo número 1669/2022, do Conselho Municipal do Idoso de Duque de Caxias, encaminhando cópia da ata número 153 da Assembleia Ordinária do mês de setembro de 2022. Esse é o expediente, senhor presidente. Obrigado, vereador. Nivan, um minuto de inscrições para os vereadores que quiserem fazer uso da palavra. Com a palavra, vereador Catite. Primeiramente, bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos os meus pares, bom dia a toda a imprensa falada, escrita, televisada, bom dia a todos os servidores desta casa e a todo o público presente nesta sessão no dia de hoje. Senhor presidente, o momento que me traz aqui é, em primeiro lugar, né, parabenizar nosso companheiro vereador Clovinho, que ontem completou mais uma primavera, e pedir a Deus que continue abençoando o nosso amigo, companheiro Clovinho, e que ele continue a sua jornada por muitos e muitos anos, porque a população de Duque de Caxias precisa dele, e ele é muito importante, não só para a população, mas para todos nós aqui desta casa. Então, quero parabenizar meu companheiro Clovinho, deixar o abraço, não só meu, mas como todos os nossos colegas aqui, faço uso e a palavra de todos eles. Também, presidente, deixar aqui a nossa mensagem de pesar à nossa companheira vereadora Delza pela partida de sua mãe, dizer que nós estávamos todos sensibilizados, deixando aqui um abraço fraterno e que Deus possa agir nos corações de todos os seus familiares, porque é uma perda
irreparável. Irreparável, Ivan. Então, quero deixar aqui registrado nos anais desta casa o nosso pesar à nossa companheira Delza. Senhor presidente, o que me traz também aqui é falar da importância do próximo domingo. Domingo, vereador Ivan, nós temos mais uma vez o feriado do Dia da Consciência Negra. É uma data que para uns não tem importância, mas para todos nós pretos tem sim uma grande relevância em relembrar esse ato que nos remete à reflexão, ao pensamento de que toda forma de racismo, de preconceito, intolerância, não cabe mais nesta sociedade nos dias de hoje. Quero externar aqui e dizer que esse governo tem que estar atento. Esse governo, através das suas secretarias, tem que estar promovendo políticas públicas efetivas que possa diminuir as desigualdades ainda existentes nesse país, e aqui nesse município não é diferente. Haja vista que a população preta, parda, neste país é a grande maioria, e ainda nos dias de hoje, como há 2, 3 dias atrás, nós temos que lidar com esse espetáculo do preconceito, desse racismo velado, aonde as pessoas, ainda assim, pela cor da sua pele, que entra em uma loja, ainda assim ela leva consigo o preconceito de não poder adquirir de forma honesta aquilo que ela produziu com o sustento do seu trabalho. E vejo mulheres, homens, sendo abordados de forma covarde e preconceituosas. E graças a Deus, hoje eu consigo ver pessoas se levantando contra essa minoria, essa parcela que envergonha a sociedade, essa minoria que envergonha esse país e que envergonha o mundo que nós vivemos. Eles precisam saber que se ao cortarem o pulso de uma pessoa negra, do pulso de uma pessoa branca, o sangue que vai escorrer é o mesmo vermelho. Então, o dia 20 não é uma data para se comemorar, de fazer festa, e sim pedir a reflexão às autoridades, que ainda há muito a se fazer. É importante, quando eu vejo a sinalização do novo presidente da República, em criar o Ministério da Igualdade Racial e Combate ao Racismo, vai de encontro tudo aquilo que nós pregamos para que possamos atender todos aqueles que se sentem de alguma forma ofendida pelo esse racismo velado que ainda insiste assolar as nossas famílias. Quero dizer, a parcela da população negra, dizer, vereador,
Alex Freitas, dos avanços que a população negra vem conquistando através do seu trabalho digno e das oportunidades que é lhe dada. Não se pode, nos dias de hoje, ainda se contratar olhando a cor da sua pele. É preciso dar a oportunidade, porque a oportunidade é que se mostra a capacidade. E eu não tenho dúvida, a ascensão do povo negro é tão importante para o povo de pele branca, e todas as políticas de reparações que alguns ainda insistem que não deva ter, eles esquecem e eles apostam na nossa amnésia do povo negro, do povo preto, de tudo aquilo que nós sofremos ao longo das escravaturas e ao longo de tudo aquilo que nos foi retirado, que é de direito. Vossa Excelência me concede uma parte. Uma parte concedida, vereador. Inicialmente, cumprimentar a todos que estão aqui nos assistindo, prestigiando a nossa sessão, agradecendo a Vossa Excelência. E Vossa Excelência, de uma forma bem bacana, responsável, traz uma palavra de estreitamento com aqueles que realmente pensam num país melhor, onde cidadãos convivam de forma convergente, bonita, respeitosa. E Vossa Excelência, quando faz essa exposição de suas ideias, vai ao encontro de todos aqueles que sabem que somos todos humanos, pessoas. Não existe diferença entre preto, branco, amarelo. Quero aqui parabenizar, aproveitando aqui a fala de Vossa Excelência, também o Ministério dos Povos Originários, que nós teremos no próximo governo nesse país. Justamente vai ao encontro daquilo que nós sempre defendemos, que é a igualdade entre todos. Não é possível num país como o nosso, como ele se construiu e até hoje a gente percebe essas indiferenças. Mas Vossa Excelência, muito feliz na fala, parabenizo, e pude perceber, quem teve a oportunidade, quem não teve ainda, observe a fala do presidente eleito lá no exterior, e vocês vão perceber exatamente o passivo que nós temos com muitos brasileiros e com o povo do mundo inteiro. O Brasil chegou, o Brasil veio para discutir e propor as saídas para esse mundo injusto. Então, gostaria de parabenizar Vossa Excelência. Muito obrigado aí pela parte. Vereador, aqui para corroborar com o discurso de Vossa Excelência, você que tem demonstrado ao longo de sua trajetória aqui nessa Casa Legislativa, levantado questões, bandeiras pertinentes à consciência negra, o Nivan foi muito feliz também. As pessoas se preocupam muito com a consciência negra, com isso, com aquilo, mas a consciência humana está sendo perdida. É inadmissível nos dias atuais a gente conviver com certas discriminações, com preconceito, e muito menos ainda com a falta de respeito. Então, que Deus te abençoe, abençoe sua trajetória e continue firme nessa sua linha de raciocínio. Eu que sou preto também, não me sinto menos privilegiado e menos capacitado do que ninguém. Nós já temos essa equidade conquistada pelo nosso povo, e o Brasil, como o Nivan bem disse, tem dado grandes demonstrações da robustez que esse país tem, do exemplo que esse país dá para todas as nações, né, o mundo afora. Então, parabéns, vereador Catite, continue nessa sua luta, que você conta não só com o presidente Celso Dualba, mas com toda a Casa Legislativa te apoiando em qualquer ação sua, qualquer medida assertiva que você venha tomar para defender o valor do ser humano, não a consciência negra, o valor do ser humano.
você terá o apoio não só desta casa, mas tenho certeza que com toda a população de Duque de Caxias, do Rio de Janeiro, do Brasil, estará contigo. Parabéns, vereador. Muito obrigado, presidente, pelas palavras. Dizer que continuaremos firme, defendendo e usando essa tribuna legítima para poder exaltar e dizer às pessoas que é tempo de reflexão, há tempo para a mudança, e a mudança ela tem que vir do ser humano. E eu espero que esse novo governo que irá se constituir, ele traga mais respeito, mais dignidade e que ouça os povos, porque a Constituição desse país não é uma Constituição europeia, é um mestiço de índios, negros e brancos. E eu não tenho dúvida nenhuma que nós vamos avançar muito em relação à igualdade, à equidade e ao respeito. Então, quero aqui, mais uma vez, também parabenizar esse governo, ao prefeito Wilson, que de forma assertiva e respeitosa vai promover a Semana da Consciência com diversos eventos, juntamente com todas as instituições que representam esse movimento na nossa cidade. Deixo aqui meu muito obrigado e meu bom dia. Parabéns. Próximo vereador inscrito, Alex Freitas. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, nobres vereadores, público presente. Senhor presidente, veio a esta tribuna hoje pela manhã falar sobre um assunto ligado à Secretaria de Fazenda. Nós temos uma dificuldade muito grande dos contribuintes colocarem o IPTU no seu nome. Existe uma burocracia muito grande, onde eles cobram o RGI, que tem validade de 30 dias, onde eles cobram várias coisas que, na verdade, a gente poderia ter uma ação prática, fazer de que o contribuinte, de uma forma, pudesse ter facilidade de colocar o IPTU em seu nome. Nós sabemos da importância disso para a gente poder arrecadar, do contribuinte ter o seu IPTU em dia. Eu tenho um projeto de lei tramitando aqui nessa casa, onde o contribuinte vai poder pagar o seu IPTU, os seus encargos na prefeitura, através de Pix, através de débito automático, através de cartão de crédito, para poder facilitar essa situação. Outro caso, senhor presidente, que eu quero falar é a respeito da violência que está em nosso município. Eu estive aqui na tribuna falando sobre a questão da segurança pública lá no nosso bairro Pilar, Cidade dos Meninos, e mediante esse pronunciamento meu, vários contatos nas redes sociais, no meu WhatsApp, pessoas relatando assaltos constantes na Vila São Luís, na Chacrinha, na Itatiaia, ou seja, em todos os bairros de Duque de Caxias nós vivemos esse problema. Pessoas com medo de estar na rua à noite, enclausuradas dentro de casa, pessoas tendo seus carros levados, bandidos transitando de fuzil tranquilamente sobre a cidade, na cidade, e nós não podemos nos calar mediante a isso. Nós temos que cobrar das autoridades estaduais essa questão da segurança pública aqui no nosso município. Nós vemos vários investimentos em segurança pública, onde nós temos aí o centro de monitoramento, 20 milhões para comprar o imóvel, 30 milhões para comprar equipamento, não sei quantos milhões para poder resolver o problema da segurança pública, e até hoje nós não tivemos uma resposta de imediato desse grande consórcio de segurança pública aqui na Baixada Fluminense.
investimentos de mais de 60 milhões e a população não tem uma resposta prática de imediato. Nós não podemos conviver com a situação que se encontra hoje a nossa cidade, onde você vai fazer o seguro do seu automóvel, é um dos mais caros do Brasil para você fazer um seguro aqui em Duque de Caxias. Então, senhor presidente, estou aqui para poder denunciar essas questões. O poder público tem que se manifestar, o governo do estado, a Secretaria de Segurança, a própria Prefeitura de Duque de Caxias, o prefeito tem que se posicionar e tomar uma medida emergencial nessa questão sobre os assaltos, pequenos roubos no centro de Caxias, a violência nos outros bairros, porque nós estamos refém de um sistema de insegurança na nossa cidade de Duque de Caxias. Quero agradecer a oportunidade de estar aqui hoje nessa manhã, dizer que enquanto nós estivermos aqui, nós vamos estar lutando para defender o povo do nosso município de Duque de Caxias. Muito obrigado, senhor presidente. Não havendo mais nenhum inscrito, peço ao primeiro secretário. Não havendo mais nada a tratarmos, perdão. Está encerrada a sessão. Bom dia a todos. Que Deus abençoe aos vereadores, ao público presente, funcionários dessa casa. Parabenizar o nosso vereador, amigo Clovinho. E mandar aqui um abraço para a família Oliveira, na pessoa da vereadora Delza, por ter perdido a sua mamãe. Só quem sabe a dor de perder alguém que a gente ama muito, sabe que aquela família está passando. Que Deus abençoe e conforte aquela família. Um bom dia, Deus nos abençoe.